Salve galera, Beto Jogos com vocês mais uma vez e bom galera. Então galera, tamo aí pra Evolução 28 e eu já volto aí pra trazer a evolução pra vocês, rapidão. Voltei aí galera, bora upar mano, bora upar que eu já a evolução Bora. tá top. Compartilha a Cê é tela aí que é louco. nóis. Ai caramba, vou ter que compartilhar a tela pra esse viadinho aqui, mano. O gordinho ter tudo. Tesudo. Tesouro. Então, ó. Então aqui, galera, vamos primeiro aqui, ó, abrir esse negocinho aqui. Vai que um dia eu consigo um amor eterno mais três, mas enquanto não vem, né? Nós só vai sonhando. Então, vamos lá. Vamos ver, vamos pegar uns frag bom agora, ó. Vem de conde, vem de Vai conde. pegar amor eterno mais três. Ó, agora vai vir, ó. Tô botando fé que vai vir, moleque. Tô botando fé que vai vir, ó. Se liga, se liga. Nega toda Caramba, evidência, mano, tô peguei, falando. peguei, peguei. Não, não, tá gravando? Tá gravando, velho. Tá gravando, fê. PQP, velho. Não, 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 não. Já manda Chupa, salve. amor eterno, Corre. mais três. Gravando, caralho. Chupa, porra. Mano, eu vou até mandar um pequeno alto-falante. Salve pra área aí, mano. Amor eterno mais Negócio três, nada. moleque. Chupa. Nega todo cagado. Cê é louco, mano. Peguei, mano. Mano. Fih, você tá comigo na cal, é nóis. Caralho, viado. Nossa, mano. Minha, mano. Cê é louco, velho. Cê é louco. Na moral. Na moral, mano. Já ganhou a evolução de hoje, velho. Ó, é 7 dias, ó. Mas quanto é pra renovar mesmo? É, 200, 2.000 cupomzinho só pra renovar, galera. De boa, mano. Nossa, mano. Que top, velho. Na moral. Olha, já vem encantado já. Já vem, mano. Já vem encantado. Olha, Aí velho. eu dei valores. Ó, e agora, mano? A gente coloca. Ah, mano, pode ser aqui, ó. Ó, tem que transferir, ó. Vai ter que transferir. Pode pôr replay aí que eu falei que ia vir. Cê é louco, mano. Cê é louco, cê é louco, cê é louco. Nunca mais, velho. Ué. Ai, caramba. Que porra é Eu essa, mano? desliguei sem querer essa porra. Tá me excluindo, pô. Tá escuro. Caramba, galera. Pegamos amor eterno mais três, velho. Não. Não, velho. Não tem como acreditar nisso. Também, tanta tentativa. Caralho, viado. Se não Caralho, viesse. viado. Mano. Mano, depois que a gente colocar os potencial, mano, a gente coloca amor eterno mais três, velho. Cê é louco, mano. Na moral, mano. Acho que vou até tentar um. Compartilha aí de Ah, é, novo. né? Tem que compartilhar. Galera, acho que vou até tentar um dragão ancião bebê, velho. Porque se for, mano, eu Tenta vou aí. colocar uns cupons. Vai vir. Vou colocar uns cupons nesse serve. Fica vendo. Então bora lá, galera. Vamos renovar todos os negocinhos daqui, ó. Vamos lá. Vamos colocar o do óculos, mano. Cê é louco, mano. Boa. Opa, veio os potencial Só esse bom. ataque aí que. Nossa, moleque! Boa, mano! Nossa, mano, na moral, velho. Tá muito top hoje, ó. Nossa, mano! 11k, mano. Caraca, ah, esse daí veio mais ou menos. Mas tá suave, velho. Acho que pega 500k de. Nossa, brincando, pega 500k. Olha, moleque, aí sim. Acho que Defesa veio merda, tá suave, ó. Ah, mano. Aí é emba. Mais suave, mano. Nossa, mano. Amor eterno mais três, viado. Na moral, mano. Ah, vamos tentar pegar um eletro de gold, velho. Vai que vem. Será que veio? Não veio. Ah, não, mano. Era pra ir de prata, né?
Nossa, velho, tô muito inseto hoje. Eu sou muito... Mexe com a minha cara não, cara. Tá até isso aqui, já. Caraca, mano. Ai, caramba, eu fui no errado. Mais suave, mano. Você é louco, galera. Meu Deus, mano. É... Tô até sem jeito, mano. Na moral. Galera, vou tentar uma Suzão, mano. Já que a gente pegou uma mulher eterna mais 3, mano. Primeira que falhar, você tenta até agora. É, ó, vamos ver se a gente tem uma tentativa aqui, mano. Se tiver duas tentativas de rara, nós já tem, então. Até troca de sexo aí, porque tá foda. Ah, se for esse frag aqui, galera, acho que já vai, hein. Ó. Pega lá um ancião, pô. Calma, calma. Tem que ver se esse frag aqui vai, ó. Ah, moleque. Vai dar pra tentar fazer, hein, galera. Mano, se for, véi. Mano, se for um dos dois, dragão ancião bebê ou... Mano, cê é louco, véio. Na moral. Cadê, ó? A gente coloca aqui, dando esse seu bebê também. Aí, ó. Tá aqui. Os fragzinhos. Olha, velho. Só falta um frag de cabeça de boi. Você tem algum aí, ou tá aí, né? Falta um do Bola de Neve também e do Bumerangue. Você nem tem aí, né, velho? E da lança falta dois. Tem ou não? Tenta fazer a cabeça de boi. Sei lá. Depois. Falta um, já. É foda. Mas suave, mano. Vamos tentar aqui, mano. Caralho, mano, eu não tô acreditando nisso. Tá gravando, né? Tá gravando, essa porra. Uhum. Caramba, mano. Então vamos lá, galera. Vou falhar umas composição aqui, ó. Se falhar no Amor Eterno mais 3, ó. Ué. Aí, ó. O Dragon CMB tá onde? Tá no outros, né? Aqui, ó. Dragon CMB. Isso é louco, mano. Se for, velho. Vai baixo, velho. Pensa se vai os dois, velho. É, vai, mano, vai os dois. Vai os dois. Vai os dois, fi. Tô será, falando. Será, Moisés? Fi, se for os dois, você me dá um cádico. Pode pá, mano. Pode pá. Te garanto, te dou um cádico cupom se for os dois, já. Então vamos lá, galera, mano. Na moral. Puta cagaça aqui, velho. Então vamos lá, ó. Vamos falhar umas aqui, ó. Bora. Ah, mano, fracassou, eu nem vi. Nega, tô desesperado. Opa, é agora, hein. Então vamos lá, ó, cadê Amor Eterno mais 3? Nossa, Amor Eterno mais 3, aí, olha. Ah, então vamos lá, ó. Guardei tudo isso, mano, tem que ser full 50. Qual que você acha que vai, Tainá? Vai na quarta. 2, 3... Eita, Inã. Ok. Ah, não, moleque. Tá falhando. 50, mano. Bem, não precisa mais comprar composição no shopping, velho. Na moral, top. Aí sim, galera. Não sei se agora eu tento, velho. Será que eu tento? Tenta primeiro o outro, porque o dragão vale mais a pena. Será? Então, mano, a gente vai ter que falhar umas composições aqui. Falei, né? Falei. Vamos ter que falhar umas aqui, ó. Mano, se for os dois, aí, na moral, mano. Você é louco, velho. Tem que falhar tudo nessa bosta. Não, não falha duas, aí. Não, mano, não dá pra gastar muito good assim, não. Você tem gold de sobra. Opa, vamos agora, galera. Não tem como tirar esse bagaço aqui. Então, vamos nesse daqui, né, velho. Isso, falha tudo mesmo, mano. Agora não é pra vocês falhar mesmo. Isso, moleque. Boa. Aí vai dar certo. Agora, ô, louco, mano. Isso. Vixe, Maria, só vai. Será, Moisés? Será que agora nós vai? Então vamos lá. Foda. Ah, mas vai dragão. Será? Será que vai dragão, mano? Vai, mano, certeza.
Puta, então é tudo pra dar certo, mano. Não vai pegar nada. Vamos aqui, ó. Vamos usar a super pedra aqui, galera, ó. Vamos upar o dom. Tame, ó. Dom mais 11, fi. Aí sim, mano. Vou ficar Boa. full 12 na próxima evolução, esse pai. Cadê? Cadê? VPzinho tá ajudando. Demais, sim. Aqui, ó. Aí a gente vai colocar o acessório do pet, né, galera? Coripa. Eu tenho pra também. Vou colocar aqui, ó, o acessório do pet. Cadê, ó? Vamos colocar esse daqui, ó. Que o outro expirou lá, velho. Olha, 15k, moleque. Aí, galera, tem a pedra mágica também, velho. Tem o templo, mano. Tem um monte de coisa pra upar aqui, ó. Esse tempão aí, ó. Veio bastante coisa. Que nos proporcionou muita. Vai nos proporcionar muito FC. Cadê? Acho que eu vou colocar defesa e sorte. Cadê isso daqui mesmo? Agilidade, né? Cadê? Eu vou colocar aqui, ó. Só pra ter certeza. É, isso daqui mesmo. Vou ver, ó. Vamos ver se aumenta o FC, ó. 513k, moleque. Aumentou um casinho de FC já, velho. Cadê? Ó. Vamos pra espírito de luta também, ó. Cadê? Caramba, mano. Se fosse, velho. Cê é louco. Se fosse, você ia até chamar a Bruna lá, pô. Cê é louco. Caramba, mano, cadê, velho? Que a gente pode fazer? É. Vai no tempo. Prática. É, vamos depois do tempo. Cadê? Ai. Cadê, ó? Tá tudo 99%, filho. O nego já tá esperto. Cadê, ó? A gente coloca aqui. Vamos ver que o GFC aumentar. 500 de FC, moleque. Tami. Cadê que é? Ah, moleque, 515, velho. Cadê sorte? 571. Aí sim, mano. Cadê? Nossa, mano. Ainda vou colocar esse negócio aqui, velho. Mas é, véio. Bom, já vou colocar o Amor Eterno mais 3 aí quanto de FC. 530k, Ô, louco, mano. mano. Eu nem lembro quanto de FC o maior FC da conta. Você tava com. A maior você da conta foi 500 e pouco. Acho que foi um 550, hein? É, por aí. Ah, é, mano, tem que upar o. Tava de gold, Upar full esses gold. bang aqui, ó. Vamos ver quanto de FC aumentar. 300 de FC cada, mano. Acho que a resistência é o que aumenta mais, se pá. Se pá! Cadê? Será que aqui vai? Acho que não vai, bosta. É, Quase, mas quase. suave, A próximo. próxima evolução fica É, pronta. filho. Cadê, ó? Acho que as pérolas, né, mano? Acho que eu abri uma aqui, velho. Cadê? Nos orifícios anal aí. Aqui, ó, eu acho que é, ó. Pera aí, ó. Ah, não, pensei que já, Isso esse daí. daqui já tava aberto, filho. Cadê, mano? Será que tem alguma coisa pra upar aqui? Não, não tem nada pra upar, não. Deixa eu ver, velho. Não Templo. tem um tempo, né, velho? Mas, espera aí, deixa eu ver se tem outra coisa. Aê, galera, tem o Embelezar Pet. Embelezar Pet, ó. Cadê? Embelezar Pet. Vamos aqui, ó. Um pau. A roupinha pra mais 9, velho. E vamos ver, hein. Não vai aumentar o FC. Pacas, hein? Agilidade de vida. Ah, só 400 de FC, velho. Zoado. Nossa, velho. Melhor que nada. É, tá bom. Cadê, ó? Esse daqui já tá. Quantos? Agora tá 72%, velho. Cadê? O que ia falar? Deixa quieto. Mas deixa eu ver se dá pra upar já o pet. Não vai dar. Caramba, mano. Agora falta colocar o quê? Falta colocar o colar 163%. O templo. Templo. Ah, é, né, velho? Tem o templo, mano. Nego Fabrício. Tô falando a meia hora. Eita, não pode enxertar em todos, não. Vamos de leve. Ó, ó. 4K, moleque. Cadê, Boa. mano? Mano, acho que não vai dar pra upar, velho. Será? Vai devagar, hein? Que demora Devagarinho, nós. devagarinho, devagarinho. Opa, agora vai.
Ah, 70%, velho. Vai pro próximo evolução É, também. pegar uns tempos aí na próxima. E, mano, olha isso, velho. Você é louco, mano. Na moral, mais 11. É, mano, é agora. Chegou a hora, hein, galera. Colocar o colarzinho 73%. Não, legal de FC. Você é louco, mano. Quase 500, 540k de FC. Quase, mano. 40. Vamos ver se não tem mais nada. Voltando aí, galera. Vamos aí, ó. Vocês cumpriram a meta aí, ó. A meta era chegar a 360 likes. Vocês chegaram a 364, mano. Não, não foi perto dessa vez, mas é isso aí, ó. Demorei pra postar no servidor aí, ó, porque não tinha chegado 360 likes ainda. E é nóis, mano. Tamo junto. 364 likes. Pra sair o próximo tem que ser 370. E vamos ver se a gente consegue chegar aí 7 mil inscritos esse mês. E 10 mil até o final do ano. E é nóis, manos. Tem alguma coisa pra falar aí, Tainan? Nada, mano. É, manda aquele salve pra Bruna, né? Suave. Ah, E sim. é isso aí, cara. E é nóis, mano. Tamo junto. Se inscreve no canal, deixa o seu like. É nóis. Tamo junto. 370 likes é o próximo. É nóis. Fui. A evolução foi top.